Quando eu leio esse texto, eu me lembro da época da Reforma Protestante, no século XVI e no século XVII também. A história diz que a Igreja de Deus havia se corrompido quase que totalmente, especialmente na área do culto, o culto a Deus. Muitos elementos papistas, pagãos, haviam sido introduzidos na Igreja do Senhor no período que chamado da Idade Média. E quando os reformadores apareceram, especialmente na Inglaterra no século XVII, chamados puritanos ingleses, uma das áreas que eles queriam purificar e tornar bíblica era o culto solene de Deus. E para isso eles estabeleceram um princípio bíblico que é conhecido como o princípio regulador do culto. O que é o princípio regulador do culto? É aquele princípio que diz que no culto de Deus só deve ter os elementos que ele ordenou na sua palavra. Nada que Deus não tenha ordenado na sua palavra deve haver no culto. Ou seja, Deus quer ser adorado não conforme as nossas invenções, mas conforme ele mesmo prescreveu na sua palavra. Nós não podemos inventar nada, não podemos acrescentar nada, não podemos tirar nada daquilo que Deus ordenou. E eles viram então nos quatro primeiros mandamentos da lei esse princípio regulador do culto. Por exemplo, o primeiro mandamento diz que somente Deus deve ser adorado. Não terás outros deuses diante de mim. O segundo mandamento diz que nós devemos cultuá-lo em espírito e em verdade, e não mediante representações e imaginações humanas. Por isso diz o quê? Não farás para ti imagem de escultura. O terceiro mandamento diz que nós devemos adorá-lo com todo respeito, com toda a devoção, de todo o nosso coração, sem tomar o seu santo nome em vão. E o quarto mandamento diz então que nós devemos reservar durante a semana um período de tempo para a adoração exclusiva de Deus. Isso é o que os puritanos conheciam como o princípio regulador do culto. A pergunta é: pastor, por que que esse princípio regulador do culto é tão importante para a igreja? E a resposta é: por causa da nossa corrupção. O reformador João Calvino, por exemplo, dizia que o coração do homem é uma fábrica de idolatria, de modo que se ele abandonar a palavra de Deus para seguir o seu próprio coração, ele criará para si centenas de ídolos. Esta é a realidade nossa. Nós somos idólatras. Por natureza, nós temos dentro de nós mesmos um Deus que não é o Deus eterno, mas é o Deus eu, o Deus ego. Desde o Éden foi assim, acreditando que Satanás faria com que ela se tornasse participante de coisas melhores do que aquelas que Deus havia prometido. E aí nós estamos assim, nós estamos maculados pelo pecado, nós estamos todos, irmãos, corrompidos, e por isso o povo pactual de Deus não raras vezes na história tem se desviado da verdade de Deus e pervertido o culto de Deus. Nós temos essa tendência de tirar elementos do culto, de acrescentar elementos ao culto de Deus. Essa tendência de deturpar a verdadeira religião mediante a subtração de elementos constitui a razão pela qual Deus prescreveu os elementos que nós precisamos ter para adorá-lo. Por exemplo, eu vou citar dois textos para vocês. Primeiro, nós vamos abrir em Deuteronômio capítulo 4. Por favor, antes da gente entrar aqui no texto, Deuteronômio capítulo 4, vamos ler o que é que diz os versículos 1 e 2. Agora, pois, ó Israel, todos os estatutos e os juízos que eu vos ensino, para os cumprir, para que vivais e entreis e possuais a terra que o Senhor Deus, vossos pais, vos dá. Não acrescentareis a palavra que vos mando, nem diminuireis dela, para que guardeis os mandamentos do Senhor, vosso Deus, e eu vos mando. Olha aí, não acrescentareis, nem diminuireis dela, nada acrescentareis aí, para que guardeis os mandamentos do Senhor, vosso Deus, que eu vos mando. Está estabelecendo aqui um princípio importante da reforma também, que é o sola escritura. Ninguém tem o direito de acrescentar nada à palavra que Deus mandou, e ninguém tem o direito de retirar nada dessa palavra que Deus também mandou. Tá certo? Esse é o princípio do sola escritura. E aí,
Com base nisso é que se estabelece o fato de que nós não podemos cultuar a Deus de qualquer jeito. Por quê? Porque ele prescreveu nesta palavra a maneira como ele quer ser adorado. Por exemplo, nós vamos abrir aí em Deuteronômio capítulo 12. Veja o que é que diz o versículo 30 a 32. Ele está falando aqui para a nação de Israel, quando entrasse na terra prometida, o que é que eles teriam que fazer. Vamos ler juntos? Guarda-te, não te enlaço com imitá-las, após terem sido destruída diante de ti, e que não indagues acerca dos seus deuses, dizendo: assim como serviram estas nações aos seus deuses, do mesmo modo também farei eu. Não farás assim ao Senhor teu Deus, porque tudo que é abominável ao Senhor, que ele odeia, fizeram eles a seus deuses, pois até seus filhos e suas filhas queimaram a seus deuses. Tudo o que eu te ordeno, observarás, nada lhe acrescentarás, nem diminuirás. Está vendo? O que é que o povo de Israel tem que fazer quando ele entrar na terra prometida? Somente aquilo que Deus ordenou na sua palavra. Esse é o princípio regulador